Acho que é esse carro de civil aí que chegou aí. Precisa não, Diogo. Precisa não. Depois que ele uma vez tá com a mão pro alto, já rendido, mano. Ele... Ué, mas por que tá desfocando o fundo essa porra? Oxi, meu jogo tá desfocando o fundo, velho. Oxi. Não tava assim não, mano. Daqui a pouco certo. Fica até bonito, tá ligado? Então, mano, é um carro utilizado pro civil, né, mano? Vocês vêm fazer o quê? Pegar info? Não, não. A gente veio comprar umas peças aí. Então, mas você vem aqui comprar as peças, registra, fala que é da favela, vem aqui e invade, não é isso não? Não, mas é tipo. É que a gente trabalha de lenhador e é o carro que deu pra comprar, mano. Vai lá, Dio, dá um passo. Vocês trabalham de lenhador e vem aqui comprar arma pra quê, irmão? Pra fazer umas lojinhas. Fazer lojinha? É. Não sei não, essa barbinha sua bem feita aí, hein, mano. Isso aí tá ligado, velho. Regra da civil, hein, mano. Essa barbinha sua bem feita, hein, velho. Você tá metendo louco, hein, irmão. Pô, cara, não tô não, mano. Tô falando uma real aqui pra tu. Você tá falando a real? É mesmo, mano. Porra, coça, mano. Corsinha é coisa de civil, mano. Tá metendo louco, hein, velho. Olha só, olha só. Já começou aquele vídeo, deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. Deixa o like, seu dedo cansado do caralho. Olha só, olha como é que veio o carro do cara. Se liga, se liga. Ih, calma aí, porra. Calma aí, porque o cara tá entrando no carro aí. Vamos responder o bagulho. Eu que pedi pra eles meterem o pé, mas vai lá, responde o bagulho aí. Quem que é o dono do carro? Pode crer, irmão. Quem que é o dono do carro, tio? Sou eu. E os outros civil ali, não fala não? São boca fechada? Fala não. QRA cupom aí. Fala não, vocês dois, irmão? Mas fala, eu vou negociar na arma. Como é que vocês pedem ajuda no rádio? Como é que é o outro aí? Você é o quê, irmão? Opa. Qual que é o seu nome? Como é que você pede ajuda no rádio? Como? Como é que você pede ajuda no rádio pros polícia lá? Leonardo. E o seu qual, irmão? Meu Rafael. Como que é? Leonardo e Rafael. E o rapaz de cabelo de fogo? Seu nome, ô roupinha azul? Fala seu nome, senão eu vou te dar uma franjinha. É Júnior. Como é que é seu nome? Júnior. Daqueles ali, quem que é o investigador-chefe? Você é qual, irmão? Qual é seu nome? Não é Luiz. Luiz, né, irmão? Tudo nome, tá ligado? Tudo nomezinho assim, padrão, né, mano? Tudo padrão, Luiz, Leonardo, não sei o que, não sei o que, irmão. Tá metendo louco, tio. Cara, por que, que meu jogo tá assim, mano? Tá desfocando os fundos, velho. Eu tenho que tirar isso depois, calma, calma. E aí, vai fazer o que, mano? Eu joguei o canhão na mão dele já. Vai, vai, irmão, mete o pé, vai, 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 caralho. Vai, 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 vai. Vai, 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 tio, fecha essa porta. Vai, caralho. Vai, vai, vaza, rala, rala, rala. Vai, vai, vai. Ô, patrão, a favela hoje tem, tá ligado? Tem alerta aí, nós estamos tudo na proteção pesadão, tá? Tô ligado, tô ligado. Nós estamos em alerta aí. Belo, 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 belo carro aí, mano. 2000 anos depois. Calma, você vem. Venta, favela. Sai, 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 corre, sai, sai, sai. Pra entra na favela, entra. Espera a visita deles, que vai vir um bagulho inteiro. Vai, vai, joga a colete de bala aí. Vão entrar, eles vão entrar. Agiliza. Quer TV? Ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Tá aqui no corredor. Tô vendo calma, polícia calma, no corredor calma, aqui, calma. WL. Deixa vir, ô Caveira. Que tô ele tá vindo aqui pro meio. Tô safe. Já, deixa vir. Quando eles passar aqui no, pro meio aqui, eu e o WL, a gente abre porta. Eles vêm pro redondo nas focas. Já... Ó, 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 ó. Vai. Estão atirando aqui, ó. Pô, já morreu dois. Matei um. Os dois morreu, um. Boa. Dois já foram. Falei, pô. E fica escada, assim, só espera. Fica quieto, gente. Escada. Espera. Esperto, Brian. Nós não podemos deixar os caras tomar a costa, não. Rapaziada, tô de branco aí, vou pegar meu carro e ir no hospital. Aqui embaixo de mim, aqui, Brian. Calma, calma. Tá vindo aqui todo vacilão, ó. Aqui embaixo, de mesmo pistola. Mesmo que. Vai morrer, esse aqui vai morrer. Esse é pistola, nosso, tá atirando. É esse, tô atirando em vocês, DV. Mataram, DV. Mataram? É dois. Dois polícia. Não, DV. Pra me deu um tiro, você acredita? Lógico, a gente viu, foi três polícia que atirou no você, irmão. Um. Porra, oh, boa, eu vi esse cara caindo na minha, daqui eu vi. Cuidado, eles estão descendo lá no farm nosso, eles estão dando a volta. Tem uns caras subindo a laje ali. Estão descendo no de farm nosso. Sai, WL. Te achou, WL, te achou. Cara, tira a cara, é isso.
Mano, você se escondeu no meio das folhas aí, velho. Você tá tomando. Nossa, vai cair, vai cair. Desce, porra! Mano, fica vivo, sai daí. Gabriel, ali na casa. Ali na casa, cara. Já vi. Não, peraí. Tô vendo favela. Tá invadindo, os pés tão invadindo. Ó, eu não fiquei porque eu voltei lá pra salvar o Escobar, mano. Ele tinha caído, eu voltei lá de moto. Vou levantar, peguei a moto pegar e voltei lá. Tô indo aí, velho. Vou levantar, pega. Tem dois. Tem dois. Olha, menino. Eu acho, não sei, mano. Eu acho que a gente tá com controle aqui, mano. Já tá te vendo aí. Prepara pra matar ele, Brian. Deixa ele atirar nos amigos, não. Ali, do nosso lado aqui, ó. Do nosso lado aqui, Brian. Tá atirando em mim. Quase em cima do bolo, na direita. Te viu, Brian. Recua, Brian. Ô, Brian. Boa, Brian! Tô fitando de moto aqui, mano. Brian matou mais um. Ó, tira a cara, Brian. Eu vou ficar atirando de fora de pistola. Tirando pra caralho. Tá em cima do outro, tô vendo. Boa, toma. Ele, viu. Mata os caras da toa, vai. Mata o cara da toa. Não deu. Matei. Boa, moleque. Boa, moleque. Mais um. Tá muito miado esse cara. Você viu, mirando vocês. Aonde? Ô, fi, relaxa. Tá lá no corredor. Mesmo lugar, bro. Lá no corredorzinho. Ali, aqui. Vai botar a cara. Vai botar a cara no corredor. Nossa, mas dois aqui foi bom demais, velho. Olha lá. Ó, subiu na minha casa. Ah, tô vendo. Olha a chance. Ó, caiu lá embaixo, machucou, hein? Matei outro. Olha, minha. Esse deve ter arregaçado. Tem mais um comigo. Tô vendo aí daqui, WE. Tá mirando vocês. Nós vai pegar ele, relaxa. Uma viatura da Força Tática. Mano, esse é americano ou é polícia, mano? Americano. Puxa americano. Aqui no hospital, por favor. Opa, eu posso te levar pro hospital, Brian, onde você tá? Não, o Brian tem que ficar vivo, mano. Ô, Liminha, tem um em dois, tô vendo dois. Já guardou as coisas lá, Brian? É, tô vendo esses dois aí, Liminha. Se eles abrirem a cabeça aqui, eu rasgo. Só que eu tô um pouco afastado dessa treta. Ó, Liminha, subiu na laje. Eu bem? Eu não sei. Não, ele desceu, que merda. Na hora que eu ia atirar, ele desceu. Na hora que eu ia atirar, Liminha. É dois, cuidado, Demi. Tira a cara. Deixa eles abrir pra mim. Deixa eles abrir pra mim, Liminha. Mas tem dois em cima. Polícia civil saindo do hospital agora em direção ao. Não, Liminha, tomou muito tiro na cara e não morreu, mano. Busca aqui. Você tá? Dois ali, mano. Tem dois. Alguém me busca. Matei um, Liminha. Um foi, Liminha. Agacha. Já foi de vapo, vagabundo. Porra. Cadê, WE? Cadê os caras? No meu Fusion. Tu Fusion preto aí, mano. Os caras perdem você aí, mano. Vambora, vamos descer. Bora, Caveira. Tá porra. Vem comigo. Que nós vai cair no meio aqui, velho. Cadê você, Liminha? Nós vamos de encontro, Liminha. Pera aí. Tem alguém aí pra você pegar munição, mano. Vambora. Vai. Tio Pé, pô, não quer não, caralho, tá maluco? Tá doido, tio, nós vai salvar, ninguém vai rodar aqui não, tem um bocado de PM. É, lógico. PM, se não, sim, tem, não tiver os dois, só vai estar um. Deixa os caras daqui, porque... Ô, Davi, que a bala de AK eu consigo. Preciso de bala de AK, mano, agora, mano. Tô com 18 balas só. Passa reto. A gente vai subir lá pela outra aqui, ó. Vambora. Vai ficar a entrada aqui pela P2. Vamos junto, pô. Vocês têm que ir rápido. Tamo voando aí. Aonde? Pena ali. E aí, o que deu? Calma aí, segura, mano. Pegou um baú. O baú segue reto, sobe a escada. Calma aí, vai no baú, segue reto, sobe a escada. Peraí, dá cover aqui. Tá sendo frente ao baú. Aí, ó. Olha pra trás, olha pra trás. Pega aqui. Vou subir. Tô vendo dois olheiros aqui correndo. Tô pegando. Dá cover aí. As porra vem pra atrapalhar, mano. Aí fica dessa aí, ó, tá ligado? Vou ver aí, peraí. Ele fumar meu baseado. Porra, esse aqui tava cheio de fome, mano. Puta que pariu, hein? Cheio de fome esse aqui, mano. Vambora. Dá o papo aí, irmão. Dá o papo que aconteceu. O que aconteceu que você falou? Como é que você foi? Você entrou na cidade? É, quando eu entrei na cidade, eu entrei todo algemado, mano. Ih, caralho, você tá andando de algema aí? Eu se viu, caralho. Alguém tá rindo aí, irmão? Não, quem anda com algema aí é civil, porra.
Pô, eu sou civil, mano. Como sou civil, tá e doido? E como é que você entrou com a algema aí, você mano? Alguém te passou. Não, eu entrei algemado. Algemado, né? Você foi algemado por alguém, o bagulho é esse. É, eu não sei porque, tipo, do nada, tá ligado? Do nada. E cadê a algema? Você quebrou a algema com o pulso? Não, o policial teve que tirar, né? Policial? Sim. Então você tem cálculo policial agora? Não, pô, o policial tava lá na garagem junto comigo. Ué, porque você tá algemado? Na garagem? Mas onde que você foi algemado? Eu tava aqui, tipo, fui pegar minha moto, aí quando eu entrei na cidade já entrei algemado, tá ligado? Você tava aqui e foi pra garagem algemado? Sim, tava na garagem. Como que você foi pra garagem algemado, mano? Tava na garagem. Não, mas pera aí, você tava aqui e foi pra garagem andando a pé algemado? Caraca, mano. Caraca, é, tá mó estranho isso aí, mano. Acho que aquele barulho de motor que eu ouvi era um policial ali embaixo esperando ele, não era não? Você tem contato de policial, Diogo? Não, nunca não. Tem não, né, irmão? Pode crer, pode crer. Ainda mais aí que eu fiquei sabendo que teve invasão ontem aí. Tem que saber quem dá a call, hein, mano. Pô, mano, eu nem tava aqui. Você tava aí, Diogo? Tá dormindo. Tava não. Você não tava fardado, mascarado, ajudando. Se você não tava aqui é porque você já sabia da call que ia ter invasão ontem, não era não? Eu? Sabia disso. Lógico que não, mano. Tá doido? Sabia não, né, irmão? Pode crer então, mano. Tem que ver essa parada dessa algema aí, tio. Não, é, deve ser. Pode ser. Só de prefeito. Deve ser coisa de prefeito aí. Que prefeito vai vir que te algemar? Você é o quem? Ué. Você é importante? Você é delegado, irmão? Investigador. É, vai, civil? Vai, tio. Lógico que não, né? Sempre soube que tu tem cara de civil do caralho, mano. Eu? De boa. O Godinho ali engana alguém. É, ainda mais com esse raio, com esse celular assim atravessando o pulso ainda, mano. Fica com esse doido tá aí, vendo, vai. Tá vendo demais aí. Tô vendo demais, né, mano? Vai nessa. Eu tô vendo isso aí, tio. Ah, caralho, eu que algemei ele, tá metendo louco esse trouxa do caralho, velho. Mano, eu esqueci, eu tenho que dar uma mexida rapidinho no gráfico aqui. Já então, vou explicar a ação que teve que eu não participei, mano. Eu fiz aquela paradinha com os caras ali, que era civil, e do nada os caras invadiram. Tá que é a situação? A gente tomou a invasão da polícia ontem. Tô ligado, mano. O cara falou aí mais cedo tomamos pra mim. Tomamos um rajadão. E aí vocês conseguiram matar os caras aí tudo, né? Claro, hein? Pareceu os homem-bomba, tá ligado, né? Matou todo mundo, né? Matamos pode crer, pode todo crer. Mundo, tivemos duas baixas só, tá ligado? Ah, mas aí também, pô, foi contra a polícia, né, velho? Então, pô, aí... mas foi 15 polícia, irmão. Ah, 15. Mas os caras são tudo dedo gordo, velho, tá ligado, velho? É, esse polícia não aguenta é o bagulho. Foda, velho. O bagulho tá doido, Flávio. Pode crer, pode crer. Ainda mais aquele cara ali que tá fitando nós com o óculos dele que filma, você sabe, né? Então, se você saber que esse menorzinho não tá na favela, provavelmente vai vir uma invasão. Exatamente, aí, provavelmente ele é um informante aí, esse cara agora. Aí, velho. Pode crer. Lá, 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 tá vendo a reação de civil dele, tá vendo? É, todo civil faz aquele gesto ali, tá ligado? Pode crer. Ô, gente, quer a mandioquinha não, mano? Quer mandioquinha, tu dá mudar de assunto, né, mano? Pode crer. Tá, manda visão aí, cara. Tô de boa, tô de boa. Eu ontem consegui achar, irmão, 17 Coca-Cola, um monte de comida nas mochilas dos caras aí. Tá aí, ó, e quem é que faz a comida? É mesmo? Não. Você que faz essa comida. Se você achou esse monte de comida com um policial e tem um cara que só vende comida, isso, aqui. Mano. Não, você é o fornecedor de alimento dos caras, irmão? Quatro carne assada, foi você que vendeu esse bagulho pra ele? Que isso, mano? Não, você é louco? Olha lá, tio. Olha lá esse busão. Tá metendo que isso, louco, Sprite? Hein, mano. Sprank? O cara tá ficando doido, é mano. É inglês, né? Deixa quieto, deixa quieto. Vou dar um cortezinho aqui, guys. Eu esqueci, mano. Do nada meus gráficos estão todos no furo. Eu tenho que tirar umas paradinhas, senão vai ficar dando umas travadinhas, mano. Já volto rapidinho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que tá a situação aqui. Deixa eu ver, guys. Dizem eles aqui, vamos ver quantas M4 a gente tem. Ixi, tá perto. Tá perto aí, tá perto aí. A parada aqui é ciumento aqui, seu baú, não sei o que é, não. Ah, porra, deixa eu ver, M4. 24 M4, velho. Tá porra! 24 M4, 3 mil e não sei quantas balas. MP5, Zig Zauer. Caralhos, velho. Aí é M4 pra porra. Vou até pegar uma aqui logo, né? Já vou pegar logo 149 balas. Nossa, 149 balas, caralho, pegar logo 200. Tá que pariu, coletão, coletão. Nenhum colete aqui? Tá, porra, velho. O tanto de coisa tá guardado aqui, mano. É aqui na casa do Russo, tá ligado, velho? Tem que deixar lá, é meio osso. Caralho, velho. É 24 M4, velho. Já até peguei uma. E ainda tem pra pegar, pô. Ainda tô ligado, pegar, tô ligado. Tá ligado? Os menorzinhos guardou nos barracos. Tem que buscar. Só tem que comprar colete, né, velho?
Ah, velho, tem que comprar colete, tem que comprar munição, velho. Dá uma olhada lá, vai. Munição lá de o quê? De AK? De AK, irmão, a gente gastou pra caralho. Vai lá dar uma olhada. Ah, mas aqui não, né? Você botou não, todas não, as armas aqui? Não. Tem as AK tá lá. Pode crer, nós. Essa aí vai sair. Eu pensando de colete, mano. Tem que comprar colete. É, ah, tem que vai pedir, vai ligar pode pra usar, não. É, pô. Ah, pô, quem é que tem os roxos aí? Tem esse carro aqui, é, que tá do lado. Vamos ver aqui, acho que eu tenho contato do cara aqui, eu vou ligar pra ele ali. Demorou, é nóis. Vambora, guys. Deixa eu pegar um coletão aqui. Tá, porra, meu FPS pra 200, que porra é essa? Ô, oh, tô com a ideia boa, tô com a ideia boa aqui, mano. Qual que é ideia? Qual pega ideia? Esse carro aqui, pô, desce ali na parte de barro ali. Vai lá. Pode crer. Olha, entra no jogo, hein. Ó, fica ouvindo no rádio, vai. Cuidado, caralho. Pô, faz isso com o carro, cara, não, velho. O cara vai ficar puto, ó, Chaves, vão desmanchar seu carro, velho. Já desceu com o seu carro já, mano, ó, sumiu. Que cara cuzão, mano. É, desceu com o seu carro, velho. Tava na sua mão, né, tio? Não, tipo assim, o cara falou assim, vou testar. Aí eu deixei e o cara pegou o carro e foi, mano. Não, tranquilo, só quero o seu aval pra me matar o cara. Ué, mas aí que tá, vai matar o cara, pô. Quer ir atrás, chapa? Cadê? Quem foi que pegou o carro do cara, mano? O cara vai ficar puto, hein, velho. Eu libero a P1 pra tu pegar, ô, chapa. Pode ir atrás do maluco aqui, ó. É, não, faz assim, manda ele trazer o carro de volta arrumado, tatuado. Pô, mano, é foda, os caras, eu falo assim, eu vou testar rapidão. Vou testar rapidão, pegou o carro e meteu o pé, foi o que ele desmanchava. Ué, eu testei o carro, o cara queria testar também, pô, daqui. Mas quem que é o cara, pô? Eu não vi quem era o cara que pegou. É um cara de mochila, velho. Não era daqui não, o cara? Não, mano, é um cara de mochila. Caralho, esse cara tá aqui, mano. Mano. Aqui, mano. Cara de chapéuzinho branco, puta, mochila, mano, ó, o cara vai desmanchar o carro. Esse cara era daqui da favela, velho. Nossa, mano. Caralho. Meu amigo. Acabei de ver passar aqui, saindo agora, sentindo desmanche. Sentindo desmanche? Mas você é muito trouxa, hein, mano. Tô no posto 17 aqui, rapaz. Ah, caralho. Guys, vamos ver com os caras aqui que já fazem alguma coisinha. Vou ficar parando na favela aqui não, calma aí, velho. Já invadiram aqui, né? Vai que tenta de novo, calma aí. Tô vendo aqui os dois carros aqui na nossa frente aqui, hein, ó. Tô vendo. Tem um cara de moto lá. Eles estão conversando um com o outro, mete o pé. Ó, vai entrar aí, eu acho, hein. Não, um é daqui, o outro. É uma P1 que tá fazendo drift aqui, é o Brian. Tá. Ele não abre a boca não, esse arrombado, né? Ué, meu carro não é preto, pô. Não. É vermelho. Mas de longe fica, porra, preto. E aquele outro carro que tava na sua frente era o quê? Aquele carro ali eu tava só olhando, só investigando. É aquela lá mesmo? É, tem uma. Ela tava onde? Debaixo da ponte fitando ali? Tem que ver esse cara aí dessa Lamborghini vermelha aí. Eu vou dar uma olhada, então, dá uma passada ali na frente. Pelo que eu me lembro, aquela Lamborghini. Oi, essa tá parada aqui, mano. Da PL, né? Tá buzinando agora aí. É parecido com aquela da PL, né? É, parecida. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar pegar esse cara aí, sabe? Esse carro aí. Bora. Vamos descer. Tu quer pegar o quê? A Lambo? Pegar a Lambo vermelha, laranja, sei lá. Mas você quer sair mesmo com a polícia de greve? Quer sair, foda-se. Ué, mano, o cara tá fitando a favela, cara. E se for da outra favela? Irmão. Isso aqui é ordem aí, mano. Ordem segue. Vambora. Mas aí que tá. A gente segue o cara, vê onde que ele tá indo. Porque se o cara for lá da favela, a gente entra lá mesmo e pega ele lá. Pega a inf, então, é isso. Exato, vamos saber guarda onde que o cara aí. É. Guarda as armas todo mundo. Mas vamos fazer o seguinte, guarda com vocês rápido aí, pra não precisar fazer esse bagulho de baú aí, saca? Só pra agilizar. Deixa eu guardar lá. Que isso aí, vocês são policial, abordando os caras aí embaixo, cara. Vambora, guys. Vamos tentar achar esse cara, mano. Ele tá fitando ali, tá ligado? Ele tá usando de uma artimanha que é o seguinte. Não tem policial. Taxista. Vambora. Vambora, taxista. Vambora, qualquer coisa aqui eu sou taxista. Vambora. Peguei o trampo aí. Exato. Essa roupa é a mais que tem, né, vamos mano? Vamos dar uma olhadinha ali em volta da cidade primeiro? Pra ver se a gente não vê o cara. Acho que é minha. Ô, Bryce, você já tá chegando perto aí da favela dos caras? Já, tô. Tá, fica fodeando aí que a gente vai dar um jeito, cara. Nossa, meu Deus do céu, mano. Tá bem aí, menorzinho? Tá bem, mano? Foi mal aí, mano. É nóis, velho. Valeu. Falou, é nóis, mano. Você queria dar no cara um bicudo, irmão? Eu queria, só que eu fiz dedo na cara dele. Você fez dedo na cara dele duas vezes, velho. Vira esquerda aí, vira esquerda. Caralho, velho. Esse cara deve estar roteando. Eu vou chutar que ele tá dentro daquela VK lá embaixo. Pode crer. Tem muito cara, eu já vi aquele carro, alguns carros vermelhos lá naquele lugar. Tem como a gente dar um jeito de passar lá perto? Tempo, lógico. Mas sem morrer, hein, caralho.
Tá doido, mano. Morrer? Nunca morri. Bagulho. Exatamente, não. Tô falando assim, aqui, sem, né? Sem morrer na ressurreição. Pode crer. Mano, mas por que você tá passando por um lugar onde que não existe ninguém, mano? Ô, irmãos, é aí que tá, na tá ligado? Sempre acerta essas fitas assim, quer ver? É trouxa, vai, sempre então, acerta, irmão. Sempre acerta. A gente tá olhando aqui, é, mano, é, já, hein, é, mano. Cadê vocês? Que pedir APT, caralho. Tô saindo, mano. Aqui, irmão, aqui é tem não, residência de buraco. Eu tô indo, mas aí, liga, tem o escobar também. Bicho demônio, deu um gritão, velho. É, foi isso, cara. Tava por aqui, tá ligado? Esse vazou. Ele foi em direção da outra favela lá embaixo. Então, pô, pode ser. Vamos dar uma passada, vamos dar uma passada lá na outra favela. Potinho de fundo. É, aqui a polícia não te pega mais não, sabe? Não pega não, pô. Acabou de sair um cara de moto aqui da PL. Ah, é. Tá, não, fita ele, fita ele. Quer saber da Lamborghini dele lá, tá? Eu quero saber o do carro, mano. A gente vai dar uma passada na favela dos caras lá embaixo. Mano, eu esqueci de terminar de falar com vocês, guys. É que eles usam daqui. Tá sem polícia, eles vão ficar andando investigando. Porque a gente não pode atirar. Mas se ele ficar investigando nós, eu vou pegar do mesmo jeito, irmão. Pô, se eu não posso atirar, o cara não pode investigar quando não tem polícia, tá ligado? Porque senão não faz sentido nenhum isso. A gente já tá quase lá, mano, aqui. Ah, nós dá uma cobertura terrestre. Pode ser, né? É que vocês não tem avião, né? Cobertura terrestre. Pois é, né? Não tem essa grana ainda não. Cadê? Vamos passar naquela paradinha, não? Você quer que eu passe lá rapidão? Ué, mas é só por lá pra ver, pô. Não, eu ia dar uma, tá ligado? Uma boa. Cuidado, cara, não, não tem ninguém por ali esperando. Pode crer, também. Pode crer. Tá aí, nada, vai devagar, vai devagar. Bosta. Creio eu que vocês não vão ficar ali esperando. Tô com medo do barulho da moto chamar muita atenção. Tá, por isso você tem que passar rápido. Bota uma calça aí, de boa, vou devagarzinho. Só para ali, né? Tô vendo ali, ó, direito, ó. Você viu o carro? Olha lá, na esquerda ali tem um carro, tá vendo? Aqui tá dando pra ver a ponta dele, ó. Dá um liga lá. Caralho, você tá uma visão boa, eu não tô vendo porra nenhuma. Ali, ali na direita. Olha a direita. A direita, tá vendo? Sei. Vamos, segue o trilho do trem. Aí você vai à direita, tem uma clareira, um bico. Olha lá o carro lá. Olha lá o carro lá. Caralho, onde, caralho, mano? Você não tá vendo, mano? Pera aí, deixa eu ver. De celular aqui eu tô vendo que é um. Olha lá, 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 tá armado de AK. Sai daí, então, pô. Botar uns olheiros pra entrar dentro da PK ali. E uma cara que você passa ali. É ele aí. Ali. É uma X. Eu vi uma XT, mas eu não vi carro nenhum. Golf preto, mas sem porta. Tinha que ver se lá. É, mas não é o nosso carro, né? Não. Tinha um Golf preto lá, mas não é nosso carro ainda não, velho. Não, tem que caçar esse carro vermelho, mas o bicho sumiu, é uma McLaren, velho. Vou dar um pular na mecânica, era uma Lamborghini. Vê lá, vê lá. É, Lamborghini. Que é isso, sou filha de uma p***? Porra, mano. Tá doido, porra? Caralho, velho. Porra é essa, Joe? Tô metendo doido, hein? Tomou retão pra ele, ainda tem o meu ainda. Toma. Pô, ainda tem o meu ainda, toma aí, não, né? Lógico que machucou, pô. O cara é igual um doido dando um soco aí, do nada um soco no chute nós, né? Ele tá dando risada, mano. Você tá dando risada, Joe? Quem, eu? É esse mano aqui de XT amarelo. Fica olhando lá. Você tá dando risada? Não, não, não. Tem XT amarelo aqui, mano. Pode crer, pode crer. Não, e aí, se eu tivesse errado aí, tá de boa. Pode crer, pode crer. Não, mano, já tá noite já, pô. Porra, tomou o retão, você me derrubou da moto, tô de boa aqui, velho. Tomou o retão, mano. Caralho. Cadê o cara? Ó, vou dar um menorzinho cheio de ódio. Manda ele, ele deve sentar em cima pra guardar aquilo ali, certeza. Não entendo o que você fala, mano, que esse ali em cima do bagulho. Aí, tá no barão? Ô, irmão, ô, chapéu. Olha o do bastão. Olha o do bastão. Você bota essa parada onde? Quando a polícia vem, mano. Deixa eu ver, irmão, guarda o bastão aí, deixa eu ver. Polícia tá chegando, polícia tá chegando, e aí? Polícia chegou, como é que você faz? Polícia chegou. Faz aí, deixa eu ver o bagulho. Ué, o que você faz com o bastão, mano? Não, tá cheio de sangue o bagulho. Esconde aí, mano. Olha lá, olha lá. Os caras já tá até falando aí, mano. Tá cheio de sangue na mão. É normal, né? Pode crer, pô. Caralho, velho, é grande isso aí, mano. Aí sim, aí sim. Ah, pode crer, mano. Ele vai te dar um chute aí, mano. Cuidado aí, mano. Vai te dar um chute, ó. Tô brincando, Joe. Você não acerta ninguém, não. Ih, é polícia, polícia, polícia. Guarda o bastão. Guarda o bastão, burro. Polícia aí, Joe. Guarda, guarda, irmão. Olha lá, olha aí, metendo o Lucas. Olha lá, metendo o Vou pegar minha moto e vou passar rajando lá na terra. Valeu. Meu Deus. Tem certeza?
Eles doidos pra dar uma bordada nos caras mascarados lá, Zé. Isso aí dá bordada nada, viu? Olha o tanto de vagabundo ali, moça. A polícia tem que ser doida pela bordada. Já vazei de perto pra não sobrar. Não sei o que você tem armado aí. Não, eu tô na moral, pô. Tô com B.O. não. Tá. Que isso, porra? Caralho, tá chovendo os caras aí, eu acho, hein? Tá, porra. Que isso, tá em pé ainda aí. Tá em pé ainda? Tá tranquilo aí, velho? Caiu de um lugar alto, hein, mano? Você caiu de um lugar alto, hein, tio? Falei, fala que você tá querendo aí. O que tá querendo? Tá querendo a verdinha. A verdinha? Sabe o que é? Mas ela não tá mais em circulação, não, pô. Essa nota de um real, velho. Eu tô falando, tá? Tem aquelas verdinhas que caem da árvore, as verdinhas grama, tá ligado? Exato, pô. Tô ligado. Várias verdes, mano. Várias verdes. Da onde vocês são, irmão? É morador aí, mano. Morador? Nunca vi você aqui, essa barba falsa aqui do meu lado ainda. Ah, tá. Esse aqui é cabacinho. Esse aqui. Então, atira essa barba aí logo, caralho. Eu tô sem roupas aqui, ainda. Tá sem roupa? Você tá com roupa, só tá sem chinelo, pô. Eu não tenho chinete. Ué, então, tá cheio de gilete, isso aí é tudo cola, pô. Tô ligado que botaram uma cola branca não no seu rosto aí, velho. Não é não. Comprei. Os caras passaram uma cola branca no seu rosto aí, você colou isso aí, velho. Ele fez uma folha de papel, tá ligado? Picotou, colocou na cara aí. Pode crer, mano. Cara. Qual casa que vocês moram? Aqui em cima, aqui, ó. Aqui do lado. Aqui do lado. Quanto tempo vocês moram aqui, irmão? Ah, faz quanto dia já? Falei. Uma semana e pouca, eu acho. Que... É. Semana e pouca. Nunca vi essas poucas aqui, tio. É, porque nós toda hora. Cara de civil, hein? Tá mó investigação isso aqui, eu acho, hein? É, mano. Não, tá metendo louco, hein? A gente mostra a casa ali. E se eu entrar na sua casa lá, vai ter algum distintivo? Vai ter nada, pô. Vai ter nada, pode entrar. Pode crer. Você está ligado aí, Bugan? Calma, só aviãozinho dele. Eu e esse daí. Ah, pode crer, vem. Tem 200 assim, lá? Pra vender pra eles? Acho que não tem, não, patrão. Só dá uma olhada. Tem que ver isso aí. Dá aí. Dá um tempo aí, o cara vai dar uma olhada pra você, irmão. Beleza. Por enquanto, vai lá no bar lá, o cara vai te vender uma mandioca, um suco. É, pô. Vai lá, irmão. Faz seu trabalho aí, seu trouxa. É, mas eu tenho que falar, caralho. Dá teu jeito aí, vai lá, eu quero ver, dá teu jeito. Vai, dá teu jeito. Porra. Ih, chegou outro palhaço. Porra. Que é esse palhaço do cabelo amarelo aí? O que vocês estão querendo aqui, os dois? Queria fazer cadastro de aviãozinho ainda. Fazer o quê? Cadastro de aviãozinho. Calma aí. Você ouviu daí? Como é que é o bagulho do... É, ouve mais ou menos, tio. Só o cara tá querendo fazer cadastro de aviãozinho. Cadastro? Porra é essa? Cadastro de aviãozinho? A gente não é da infraero não, tio. A gente não mexe com essas paradas de avião, não. Infraero. Oxi. Rapaz, lá da praça... O cadastro que eu faço é aqueles... Rapaz da praça falou o quê? O cara da praça? Calma aí, o que que o cara da praça falou? Não tem limpo aí, rapaz. O rapaz da praça. Ah, pera aí é difícil, mano. O rapaz lá da praça tá falou. De boa. Tenta falar. Vai lá na mandioca lá e faz o cadastro lá. De avião. Ah, é novo aí na cidade. Quem falou isso? A gente toma grana. Amigo. Qual que é o seu nome, meu irmão? Isso, John? É João da Silva. E o outro? Felipe da Silva também? Não. Felipe o quê? Borges. É que às vezes os caras botam escudo na parte de trás aqui, mas, ó. Doeu? Ai, você não aguenta. Calma. Tem que ver, mano. Calma. Ai. É que às vezes... Calma, pô. Calma, caralho. Oxi, tá gostando, porra? Vai alimentar você, cara. Deixa eu ver isso aqui. Ah, esse aqui, ó. Que isso? Até pulou aí o menor. Eita, porra. Pulou, caralho, velho. Calma. Dói, né, pô? Passa uma pomadinha tá tranquilo, aqui agora. Tranquilo, irmão. Tem alguma coisa? Estou tá com aí. Cheiro de ovo nas costas dele aqui que tá foda, velho. Tiro em cima tá da favela. Caralho. Eu tô sem arma. É na favela. Vem, Braia. Tô sem arma, cara. Alguém fugiu pra cá? Sabe, patrão, desde quando? Ah, eu tô aqui, perto do negócio nosso aqui, não tô vendo polícia não. Vem pegar uma carta. Mano, fala com o formiga, meteu. Cadê? Por que esse arrombado tá de pistola pra pegar da AK? Peraí, não se intrometa nos tiros, deixa o tiro. Calma, relaxa. Tô vendo, é que é perto da favela aqui, mano. É um golf, tô vendo, calma aí, tô vendo. Um golf e um gol, saindo, subiram sentido ó, central. Seguinte, mano, tá, provavelmente, não. Mano, é os roxos que tá focando o motoclube aqui, que eu vi uns carros roxos saindo daqui agora, correndo.
Nossa. Tem um roxo aqui dentro da favela, irmão. Tem um roxo aqui dentro. Ó, tô vendo tiro, tô vendo tiro. Alguém tá correndo aí pra dentro, hein? Tem um cara correndo aí pra sair no redondo agora. Esse cara da PSG aqui. Sou eu de azul, sou eu de azul. Tem um cara descendo aí, ó, no redondo. Opa, caralho. Águia. Tava ali outro corpo. Atividade. Águia onde? Onde? Perto do campinho, perto do campo. Que isso, mano? O pipoco tá comendo, tio. E é barulho de pistola, mano. Isso aí é lá na rua mesmo. É. E aí, o que, que eu faço com esse mano aqui? Bora. Ei, manda correr, aí. Manda correr, vapo. Calma. Calma, mano. É vapo, não. Não é assim que resolve, não. Não, é. Esse mano é comédia, não é? Então ele já perdeu a arma. Comédia. Aqui. Comédia. Viu hoje de alguém, não, né? Então pronto. Manda ele meter o pé daqui, pô. Roubou o cara. É, o bagulho tá sinistro aqui no fundo. A gente não tem nada, pô. É, velho. Manda uma olhada, tio. Pode crer, então manda embora. Ele vacilou, vacilou, perdeu a arma, boa. Mete o pé, fala para que já saiu com vida aí, já é sorte dele. É lá perto do motoclube mesmo, essa parada. É, pode crer. Tô de olho, vamos se intrometer, não, vamos ficar de boa. Exatamente, exatamente. Mandei embora. Patrão, você deixou minha moto ali no redondo? Ele tá tá lá, tem coisa lá. Caralho, tio. Uma maneira de subir, né? Vai. Aí sim. Olha que baixo aqui, o cara aqui. Veio armado pra favela. É, então, o que eu tô te falando, eu vi esse cara descendo mesmo. Ele tava armado, saca? Só e quem é esse cara? Ninguém faz ideia. Deixa eu ir embora com o carro. Esse cara armado aí é dos roxos, alguma coisa? Não, não, não é não, não é não. Ei, vai entrar no carro aí, mano? Vai deixar o cara? Vai deixar ele embora. Deixa ele embora. Por quê? Não tem nada contra ele, não. Só perdeu a arma. Ué. Meu Deus, mas se o cara for de outra favela aí, mano. Não é não, não é não. Mas não. Ah, não é não, então tá certo. Você tem informação de todos então já, né? 12 munição e tá sem bala. É lógico, ele trocou bala com os polícia, porra. Não, cara, ele tava lá embaixo, paradão, moscando. Faz tempo, karma na mão. Lá embaixo, eu vi o cara descendo da 10 mil, mano. Pô, eu falei ainda, o cara tá descendo da 10 mil aí, mano. Mas não é o mesmo não, esse aí é outro. Ele já tava ali no abatedouro, já tinha uma cota já. A bala sumiu lá pra cima, hein, mano. Esse aí é outro, mas tem que ficar de olho. Alguém de moto aí pra dar uma verificada lá em cima? Eu. Eu passei lá, velho. Tô falando, né? A polícia invadindo lá o motoclube. Tô ligado, mas aí que tá. Já invadiu, tá limpo? Como é que é o negócio? Pera aí que eu vou passar lá na frente, tava até. Então essa é a calça, a mula, que eu tô falando. Não, rapaziada. Eu acho que lá, vou lá. Tá, mano. Só pega a moto e vê a parada. Só isso. Aqui, ó. A civil aqui, tem um monte de cara morto aqui, ó. Tem um monte de cara morto aqui, a civil do lado do motoclube. Como é que é? Como é que é os caras que tá caindo aí? Roupa escura? Só tem dois civil. Bora, vou ganhar, porra. Bugatti vermelho passando. Só tem dois. Pior aí, mano. A gente tá precisando de pistola, hein, mano. Precisando de pistola aí, pá. Patrão, aquele local seu lá é bom pra olhar essa fita aqui. Qual local? Ah, sim, vou olhar. Lá do outro lado aí, vira esquerda aí, tá aí. Eu não consigo dar tiro aqui onde eu tô. Fala que eu te busco. Mano, do outro lado, velho. Do outro lado, lá na montanha lá, velho. O Braia morreu, mataram o Braia, eu acho. Não, qual é Braia? Não, mataram não, acho que ele tá falando. Deitaram o Braia, eu acho. Vou lá pro 10 mil então, pode ser? Nós tá aqui, tá? Ele tá ali, ele tá na esquerda ali, ó. Passou aqui pra esquerda ali, ó, na nossa frente aqui. Dá um tiro pra cima aqui pros caras verem. Calma, na hora que eu ver eles, eu dou uma rajada daqui, pode ficar de boa. Aí na frente aí, ô da XT, ou da moto de branco. Aí embaixo, eu não tô armado, viado. Mas os caras tá aí? Caralho. Tá tudo aqui, tá tudo aqui. Bota a roupa da favela, por favor. Aquele carrão preto tá. Aquele carrão preto é dele. Aquele carrão preto é dele. Mano, eu tô. Tá, esses caras é da onde? É os caras do MC, mano. A gente vai pegar então. Eles estão aqui, se vocês quiserem meter bala, eles estão aqui, hein. É, mas como que eu vou aí, mano? A gente tá de pistola, de fuzil, velho. Você tem que dar um jeito de dar fuga pra cá. Se der fuga pra cá, eu meto rajada nele. Mano, aponta o dedo pra ele pensar que é, mas depois você mete. Vem, mete bala, vai. Vai, mete bala. Isso. Aê, caralho, porra. É onde? Conversa louco com esses caras. Peraí, quem que é esse cara? É lá do motoclube lá. Aquele cara lá é do MC. Patrão. Mas atirou no cara, ele tentou te pegar, qual que foi? Tentou pegar o nosso aqui de moto. Veio apontando arma pra mim. Ele matou o Braia, matou o Braia, o cara. Carro da polícia subindo. Mataram o Braia. Sentido MC. Quem quiser bater. Eu meti bala no cara lá, mano. Pode ficar de boa, aquele cara lá, eu vou chamar aqui. Vem cá, vem pra esse lado de cá, mano. Esse lado de cá, vem cá. Tá onde tu? Se preparar, a gente vai entrar naquela porra lá agora, hein. E aí, dá pra ver os tiros aqui? Vamos ver, né, tio? Deixa eu ver. Ah, os policiais estão lá dentro do bagulho já. Já entrou lá no local deles? É, passou um policial lá dentro. Caralho.
Deu tá moscando aí, pô. Você tá moscando aí. É, exatamente. Olha lá, tem mil. Já deu pra ver uma arminha. Aqui, isso. É tática nova, Ele manda as armas primeiro. Como é que é mesmo, mano? Binóculo, caralho. As armas tá voando, viado. Binóculo? É, isso aí é tática, isso aí é engenharia nova, pô. Olha lá. Cadê ele que eu não tô vendo? Tá atrás do muro, tá atrás do muro. Tô vendo. Eles investigando tudo, olha lá. Bicho, trouxa, bora lá, ele agachando. Ele tem sorte, mas que a gente tá querendo pegar os caras, senão daqui acertava eles, velho. Foi preso ali, caralho. Foi preso? Foi preso. Eu não tô vendo, como é que vocês estão vendo? Liguei no bagulho. Atrás da Titã, mano. Só tô vendo um cara, como o cara foi preso, pô. Ele tava sendo carregado, pô. É que tipo assim, é que ele é brabo, né, mano? Pô, mas estão usando celular ou binóculo, mano? Eita, porra, eles estão escondendo de nós, eles estão com medo de nós. Que isso, pô? O que vocês estão usando aqui, mano? Tá melhor do que eu, velho. Oi, celular, pô. Eu já falei pra você, patrão, várias vezes. Você tá enxergando mal. Que isso, mano. Agora eu tô vendo dois caras lá. É celular, patrão. Tô vendo oito, velho. Ó, tô vendo três caras. É oito celular? Deixa eu ver o celular. Não, você tá viajando, tem um monte lá, mano. Talvez é ali. O celular dá pra ver um pouco. É o celular aí, patrão. Celular, exatamente. Celular dá pra ver lá. Sai da frente, eu. Policial que é o pai. Sai daí, eu não viro. Caralho, sai daí, porra. Vou te jogar lá embaixo, demônio. Seu cagueta do caralho. Vou te pegar ainda, você acha que eu esqueci, né? Vai lá. Tá, ele tá olhando pra nós, ó. Vem cá, vem. Tô todo de M4 no peito aqui, vem, seu trouxa. É, pô, não troca com nós não, tá ligado, né, mano? Já invadiu lá? Já? O que que deu? Já, fala com ele que a gente invadiu e a gente ganhou. Ó, os caras apontando a arma. Bora mandar dedo do meio? Não, calma. Eles não sabem que nós estamos aqui, não, pô. Sabe sim, já ficou. Eles estão olhando, mirando pra rua, pô, pra ver se vai chegar ninguém, ó. Pegava um 5 com um tiro só, fi. Pode atravessar na rua, olha, é o ninja! E é o ninja! Tá correndo com o guarda-chuva. É o ninja, tô pegando a viatura da civil, olha lá. Aí, ó. Não é nada não, mas é tudo Maria Fifi aqui em cima da laje, hein. Porque os caras... Olha a Dom Maria deixou nós subir aqui. Que isso, mano, olha um monte de gente aqui, velho. Cara, esses são mó fofoqueiros, hein, velho. Foi o WL que alugou aí o telhado. Vai quebrar com todo mundo em cima, mano. Civil. Os caras não tem nem dinheiro nem pra consertar as viaturas. Tomate. Olha lá o outro de bonézinho. O cara consegue correr, mano. Tem perna. É, se rendendo, hein. Boa cara de civil. Um foi preso, é isso aí, ó. Um foi preso, eu acho, hein. Tá sem máscara, irmão. É, tá um de boné. Ó, você viu? Você viu tudo sem máscara? Cabelinho branco. Cabelinho vermelho. Ó, tem um atrás do muro de cabelo branco ali na direita. Ó, o cara o patrão, mano. na moral, pega a visão daquele da direita lá, parece um mendigo. Olha lá, barba, óculos, a mesma touca do mendigo. Eu não consigo ver esse aí. Ué, por que isso, será? Eu tenho uma visão tão boa, velho. Miopia, você tem que procurar. Ih, outra viatura, mais viatura. Ih, olha o cara lá, pegaram o cara, você viu o cara? O delegado chegou lá no bagulho, em vez de esvaziar o bagulho dos caras. Ô Zé, o mendigo que tá ali, irmão, tenho certeza. Eu vi ele carregando um cara, não era ele? Você viu o mendigo? Parecia, hein, mano. Eu tô parecia ele. A mesma toque, irmão, mesma barba. Igual, por isso que o pessoal falou que já viu aquele carinha de Lamborghini, mano. Aquele. Olha lá, entrou lá pra dentro, ó. É o mendigo lá pra dentro que entrou. Vou dar uma olhada nisso aí, mano. Esse mendigo aí. Sério, pô. Pode crer, mano. E vocês não tem roupa a lavar, não, mano? Ficar igual um palhaço aí, pode crer, né? Exatamente. Ah, caralho. Civil parado, olha lá como é que ele fica parado, ó. Aprende como é que é um civil parado. Você viu alguém parado, é civil, olha lá, ó. Se viu alguém parado, é civil, alguém caiu. É ensinamento mesmo, patrão. Exato. Isso é um ensinamento de como mais outra viatura, ó. Mais outra. Mais outra, mano. Olha lá, olha lá. Você não quer subir aí, você não tem isso não, né, doido? Caraca, mano, esse civil podia entrar aqui pra dar mais arma pra nós, mas tá de boa. Podia, irmão, podia. Mano, tem um cara ali que tá. Oi, pula não, Joe. Vai jogar o cara lá embaixo, você é idiota, cara. Caraca. Ó, se me empurrar, o bagulho vai ficar louco, viu? Quem é o agachadinho? Você não gosta de empurrada, não, velho? Tá cagando aquela porra lá, agachadinho? Quem que gosta de empurrada aí? Vai empurrar, mano. Não, vale a pena não. Esse é HK de quem é inteligente.
O cara que vai, vai fazer a parada pra nós é o DV. Ele vai descobrir quem é esse cara, entendeu? Tá lá. Não é advogado? É advogado, o cara foi preso lá do motoclube. Eu quero saber quem é o cara, entendeu? Aí, patrão, todo respeito. Tá com medo de mandar bala, hein? Mano, sei lá, mas se quiser, eu jogo você lá, perto dos caras lá, mano. Agora, aí, mano, tá atitude aqui, ó. Tenho medo não, cara. Aqui com o fuzil na mão, tá? Não, mano. Não, eu quero motocurvo. Policial a gente pega toda hora. Boa, soldado. Ah, se viu olhando lá. Lá, lá. Cara, é o seguinte, agora o DV vai lá, que ele é advogado, vai fitar quem é o cara que tá sendo preso. E a gente vai pegar a info desse cara, irmão. Calma aí. A inteligência vem do ser humano que é inteligente, tá ligado, tio? Dá pra não descobrir essas armas aí na porta da favela. Pô, a gente achou um cara de terra aqui, descendo aqui, hein? Vamos olhando. Vê quem é. O que aconteceu? Acho que ele entrou numa casa aqui, vamos olhar. Boa, desce aí. Boa. Vai lá, vai. Pula aí, vai. Tá ferrado. Ô, porra! Ah, não, aí não, velho. Vai, Dedé, isso. Não, calma. Ah, velho, olha que merda, mano. Traz um carro aí, mano. Traz um carro pra nós. Aqui. Vou trazer, mano. Ah, a polícia tá levando os caras lá, hein, Dedé. Tô trazendo, hein, mano. Traz o carro aqui pra gente não cair, mano. Você tá escutando mesmo, né? A volta me dando pé aqui, hein, né? No sentido... Aí, a polícia tá descendo tudo aí, deixa eles descer, tá de porra. Que demora da porra pra esse carro roubado. Meu Deus, velho. Boa. Ah, ele conseguiu, velho. Traz aí, mano, traz o bagulho aí. Calma aí. Você vai demorar com esse carro aí, caralho, vem logo. Fica ligado, eles me viram de fininho entrando, tipo, o final do meu carro entrando na favela, mano. Deus, mano. Vem, foda-se, traz o bagulho. Que tem, mano? Porra, é um carro, mano, vem. É, só um carro que tá procurado, dando uma porrada de buga, né? Ah, deixa eu vir pregar, pô. Tem um monte de garçom, garoto. Quatro malucos aqui, ó. Tudo de boa. Porra, olha o carro que o cara me traz, mano. Vai sim. Pode ir, caveira. Pode ir, caveira. Pode ir, caveira. É de boa, pode ir. Não, tem que posicionar direito. Você tá metendo louco. Aí, pô, vai, cara. Aí, ó, só aí. Pode ir. Agora vai. É safe aí. Falei, ó. Aê, porra. Aê, porra. Ó, o caralho, você quer que se machucasse? Tá metendo look, hein? Agora, olhada pra cá, porque esse viu é foda, né? Vamos olhando pra cá tranquilamente. Mano, pra que vocês estão andando assim, velho? Com o braço aberto, velho. É pacto. Que porra é essa, velho? Pra uma chuva de bala. Caralho. Que foda é essa? Que aparece, bicho, parece um idiota, velho. Ó, buzina de polícia aí, ó. Buzina de polícia. Menorzinho rola, velho. Polícia lá, pé da bola H. Vocês têm um minuto pra me achar, hein? Não fala mais nada, um minuto. 20 mil. Opa! 20 mil, mano, olha onde que eu tô, correndo. Olha onde que eu tô, guys. Vamos ver se a gente vai ver alguém passando por baixo de nós aqui, ó. Deitadinho, tá ligado? Ninguém vai me ver. Passou um. Passou um, véi. Caralho, deu um minuto, tio. Se não achar, não acha mais, véi. Um minuto, essa porra nenhuma. Passou um trouxa, passou outro. Caralho. Ai, guys. Então é isso aí, mano. Espero que você tenha gostado do vídeo, mano. Vai dar um minuto aqui, ninguém vai ganhar 20 mil. Deixa aquele like, o vídeo de hoje foi mais pequenininho aí, velho. Tô meio cansado de gravar, na moral, velho. A série vai acabar semana que vem ou na próxima. E aí vai. Eu vou ficar uma semana provavelmente sem botar vídeo de RP, vou botar os melhores momentos. Aí na outra semana fica. Oh, passou. Cadê dica, patrão? Não viu! WL é o bicho mais burro que existe, mano. Não vai dar dica não, duvido. Puta falou que ela não tá caladão, mano. Eu acho que tem alguém perdido. Ah, muito burro esse WL, na moral. O cara mais cego que tem, mano. WL é o cara mais cego que tem, velho. Meu amigo, o cara passou 3 vezes aqui, subiu num negócio e não me viu, velho. Passa aí naquela loja ali. Ué, já deu mais de um minuto, filho, perdeu. Ah, para, não. Eu falei um minuto certinho, mano. É Miguel, mano. Cedeu mole. É date, mano.
mano. Isso é bait. Não, um minuto é um minuto, velho. Foi o trato, foi o trato. Não, mas aí que tá, mano. Deu pra ver que tu não tem uma visão corretamente correta, tá certo. Certo, pelo certo. Quem então é isso aí, mano. Deixa aquele like, segue o canal, ativa o sininho, valeu, falou. E fui, bando de trouxa. E aquele MC a gente vai pegar ainda. Vai ficar de boa.